Boa noite, fiel torcida corintiana. Este é mais um podcast da Central do Timão. Uma semana diferente, uma semana de futebol paralisado, mas vamos seguindo com o podcast da Central do Timão, porque temos muito que falar de esporte. Clube Corinthians Paulista comigo hoje, Gustavo Beritelli e Macedo, do blog do Macedo. Os temas de hoje serão adeus Paulistão, virada do Guarani sobre a Ponte, nos complica as chances de classificação, se é que teremos Paulistão ainda pela frente, minha gente. Futebol paralisado é a chance do Corinthians em 2020? Será que esse tempo vai dar para a gente organizar alguma coisa, melhorar ou não? Nesse sentido, quais são as carências do nosso elenco? Ninguém presta? Ou o time é bom, falta o encaixe? Vamos falar sobre isso. A pauta é Thiago Nunes. Futebol parado, dá tempo de muita gente ficar pensando no futuro. E o futuro do Thiago no Timão, como é que vai ser? E para finalizar nossa podcast, a gente vai falar sobre futebol ofensivo versus futebol defensivo. Muita gente está falando saudades do Carille, falando que o DNA do Corinthians é aquele dos últimos 10 anos que ganhou tudo, e a gente vai debater isso. Futebol ofensivo ou defensivo? Então, boa noite, Gustavo. Deixe seu boa noite para a turma. Seja bem-vindo mais um podcast da Central do Timão, Gustavão. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Macedo. Boa noite, fiel torcida corintiana presente conosco mais uma vez aqui na live da Central do Timão. Prazer novamente estar aqui com vocês. Macedão, seja bem-vindo, meu querido. Boa noite. Já dê seu boa noite e já comente sobre o nosso primeiro tema. Adeus, Paulistão? Salve, rapaziada. Salve, Marcelo, grande Marcelo. Salve, Gustavão. Prazer imenso estar falando com você pela primeira vez, amigo. Sempre te acompanho no Twitter lá. Sou seu fã. Prazer Opa. imenso estar falando contigo. Rapaziada, complicado. Na minha opinião, meu velho, na minha opinião, as coisas complicaram bastante com a vitória do Guarani ontem. Só que também a gente sabe, eu estava até comentando com o Marcelo um pouquinho antes aqui, né? Talvez a gente nem merecesse, né, classificar, né, cara? Pelo que a gente apresentou aí nesse Paulistão. Eu até falei com o Marcelo, até, né? Eu acho que o Thiago Nunes meio que subestimou o nível técnico do Campeonato Paulista, né, cara? Começou a testar depois da eliminação do Guarani lá, começou a testar, começou a mexer demais no time e acabou se perdendo. Mas agora é complicado, agora ficou muito difícil. Parece que o Guarani agora ele precisa apenas de um empate, né, para se classificar. Tem mais dois jogos, vai enfrentar o São Paulo em casa. Não sei se o São Paulo vai fazer tanta força assim para querer derrotar o Guarani no último jogo. Tem a rivalidade entre os dois times também, Corinthians e São Paulo. Então, assim, complicou demais. Mas, assim, na minha modesta opinião, eu sou torcedor corintiano, eu quero ver o melhor do meu time. Mas, sinceramente, eu acho que a gente não fez por onde merecer a classificação. E se for classificado também, ser eliminado pelo Bragantino já de cara também, não vai fazer tanta diferença assim, né? O professor Adenor Leonardo Bach, o Tite, a quem a gente deve muita coisa para sempre, vou sempre agradecer ele sempre falou uma coisa, Gustavo: futebol é merecimento. Corinthians não está merecendo classificar, e o Guarani tá, né, Gustavo? Uma vitória no clássico como a de ontem dá muita moral, os caras estão merecendo mais que a gente. Só para botar uma pimentinha nesse adeus Paulistão, tem um amigo meu que falou que não é Deus Paulistão, não, que a gente tem que brigar para não cair. E agora, Gustavo? A expectativa é que seja só o adeus Paulistão. A gente tem que ficar feliz ainda com o adeus Paulistão no momento, né? Pela situação atual do time. O Guarani, como você bem disse, mereceu. O Thiago Nunes falou dos deuses do futebol no jogo do Corinthians contra o Ituano. Se os deuses do futebol atuaram em Corinthians contra o Ituano, eles atuaram de novo em Guarani Ponte Preta, naquele jogo lá que reconhecemos que foi uma vitória ali de consideração. Então, acho que traduz um pouco disso. A gente estava ali na expectativa. Eu acho que, de certa forma, não pela possível, provável eliminação do Corinthians, mas eu acho que essa vitória do Guarani,
ela foi um pouco boa para, acho que, abrir um pouco mais ainda os nossos olhos para a realidade, porque eu mesmo, óbvio que eu como torcedor, eu tava, o Corinthians empatou com o Ituano em casa, eu fiquei revoltado com o resultado, mas estava na expectativa de um tropeço do Guarani, e me ajudou um pouco esse jogo do Guarani a cair na real, que a gente não pode depender disso, né, de tropeço do adversário numa fase, primeira fase de Campeonato Paulista, senão que vai ser o nosso ano. Então, com dor no coração, eu digo que se for adeus só Paulistão, o restante do ano for mais tranquilo, a gente está no lucro ainda. Macedão, embora o elenco está em formação, o Thiago fazendo testes, não vieram as contratações que a gente imaginava, mas não dá para ficar 6 jogos sem vencer no Campeonato Paulista, né, Macedo? Não, é complicado, é aquilo que eu falei para vocês aqui agora, né? A gente não fez por merecer, né, cara? Por mais que a gente perdeu ponto em casa, perder pro Água Santa, né? Então é complicado, cara. A gente sabe que o Campeonato Paulista, o Thiago Nunes, ele usou para testar, estava na cara que estava testando uma formação para encontrar um jeito de jogar parecido com o que ele jogava no Atlético. Ele não conseguiu encontrar esse jeito de jogar, só que a gente também perdeu muito ponto, né, cara? Principalmente dentro de casa, que a gente não poderia perder, né? Macedo, no teu primeiro comentário, você citou que o Thiago, pós-eliminação do Guarani, começou a fazer bastantes testes. Tu acha que, enquanto estava na Libertadores, ele estava insistindo com um time, porque ele tinha que formatar uma equipe logo, e pós-eliminação ele pensou, bom, já que eu caí, eu vou ver quem que eu tenho, quem que eu posso contar no elenco? Isso aconteceu mesmo, na tua opinião? E se aconteceu, ele errou, ele devia ter dado sequência àquele time que na cabeça dele era o ideal e jogou contra o Guarani do Paraguai, exceção do Ramiro, que estava lesionado? Sim, eu acho que ele mexeu demais, né, cara? Eu acho que ele mexeu algumas peças que não poderia mexer, né? É, a gente vê no jogo contra o Novo Horizontino mesmo, né, cara? Colocou o Gabriel no lugar do Camacho, tirou o Piton, na minha opinião, estava vindo bem, cara. Ele estava vindo bem pelo lado esquerdo ali. Não sei por que ele colocou o Sid Clay, apesar que ele colocou o Sid Clay já contra o Guarani, já, né? Então, assim, ele fez algumas coisas que não deu muito para entender, né, cara? E ele, eu acho que ele perdeu a mão. O Carlos contra o Novo Horizontino. Sim. Não, mas colocou o Gabriel também no meio-campo, né? Sim. Colocou o Carlos na esquerda e o Gabriel no meio-campo. E isso não deu para entender, cara. O Carlos, que estava na lista de ser negociado, jogou de novo titular no domingo contra o Ituano. Na minha opinião, acho que ele tá meio que tá se perdendo, cara. Ele se perdeu, na verdade. Eu, se eu fosse ele, manteria o time que jogou contra o Guarani, porque a gente não conseguiu classificação, mas o time jogou bem aquele jogo. Foi falta de sorte naquele jogo, né? O time não jogou mal. Mas aí ele começou a mexer demais e tal, e aí eu acho que ele meio que se perdeu. E o Corinthians começou a ter muito resultado negativo, e quando ele foi tentar retomar isso daí, não conseguiu mais. Mas também, a gente vai falar mais pra frente, também tem a opinião que nosso elenco também não ajuda muito, não. Boa análise, gostei do teu ponto de vista. Ele começou a fazer alguns testes, e quando quis voltar à equipe antiga, o time já tinha desandado um pouco. Gustavo, o Thiago começou a mudar a equipe pós-eliminação pro Guarani por opção ou por falta de opção, no sentido, ele não tinha encontrado o time ideal e ainda está buscando, ou ele quis fazer testes em cima daquele time que fez bons jogos contra o Guarani e estava fazendo bons jogos até então? Eu acho que ele tentou realmente fazer testes. Isso ficou muito claro no jogo realmente contra o Novo Horizontino, que ele entrou com o Gabriel e com o Carlos, sendo que Camacho e Piton eram provavelmente dois dos, sei lá, dos 4, no máximo, melhores jogadores, os mais regulares, né, digamos assim, na temporada. Então, eu acho que, além disso tudo, eu acho que talvez o Thiago Nunes ele tenha sentido um pouco o lado emocional na questão seguinte: fui eliminado, se eu ficar com o mesmo time, eu vou ser massacrado pela mídia ou pela torcida, e eu vou tentar algo diferente para mostrar que eu estou tentando, então para efetivamente conseguir um resultado diferente ali do que foi. Mas como vocês dois trouxeram, também concordo que os dois jogos contra o Guarani, principalmente o jogo aqui no Brasil, foi muito bom. Mais uma vez bato na tecla, a gente jogou com um cara mais de 60 minutos dos 90 do jogo,
um cara que era contido como crucial, conseguiu a vitória, tomou um gol num lance de falta ali, super polêmico, enfim. Então, eu acho que o Thiago, ele errou a mão quando ele não apostou, talvez, naquele time que foi bem, mas que acabou sendo eliminado pelo jogo de ida e pelo gol que tomou em casa. Eu acho que, nesse ponto, ele talvez tenha se sentido pressionado para fazer alguma alteração, para tentar achar alguma alternativa. Eu concordo, já falei outras vezes aqui, a equipe que jogou contra o Guarani, já que está vendido, já sai Pedrinho, entra Ramiro, fica um time mais forte no meio campo, e com Love e Bozelli juntos, os melhores momentos do Bozelli está sendo com uma parceria com o Love. O Bozelli é muito um jogador de posicionamento, e o Love faz aquela bagunça ali entre os zagueiros, que acaba sobrando a bola limpa para o Bozelli finalizar. E aposto muito na dupla que deu certo, Ramiro e Luan, mas eu não entendo se o Thiago quis fazer teste e agora desandou a coisa e ele não sabe se vai ou se fica, se volta para o esquema antigo ou tenta achar um outro. Enfim, 22 horas e 11 minutos, quase 11 minutos de live da podcast Central do Timão. Vamos aos primeiros comentários da noite, prestigiar quem nos prestigia. Olha aqui, Alexandre Queiroz, salve, rapaziada. Pelo jeito que está correndo risco, pelo jeito estamos correndo risco é de sermos rebaixados. Risco existe, isso é verdade. Não, o risco existe. A gente está mais perto da zona de rebaixamento do que da zona de classificação. Essa é a verdade. Felipe Benfica. Benfica é o nome de um grande radialista do Rio Grande do Sul, Luiz Henrique Benfica, da Rádio Gaúcha. Andrés, sai do Corinthians, Nunes sai do Corinthians. O pessoal já chega dando no meio, sem aliviar para ninguém, já chega dando no meio, a gente lê aqui, e como é um período de eleição no Corinthians, a gente prefere não fazer comentários que entre mais na seara política da coisa, porque, enfim, a CGF manda embora o jogador que está boicotando o treineiro. Tem jogador boicotando o professor Thiago Macedo. Olha, rapaz, eu desconfio um pouco dessa história. É assim, eu não conhecendo, assim, os jogadores que hoje estão no elenco do Corinthians, principalmente os caras, os mais velhos, Gil, Cássio, Fagner. Eu acho bem difícil algum deles aí querer fazer igrejinha contra o Thiago Nunes ali dentro, tá? Até o próprio Wagner Love, que é mais boleirão da turma, eu também não acredito que seja capaz de fazer esse tipo de coisa, tá? Quando saiu essa informação aí do jornalista aí na mídia essa semana, falando que poderia estar acontecendo isso dentro do elenco do Corinthians, eu meio que fiquei me perguntando quem seria capaz de fazer isso lá dentro, né? Assim, eu acho muito difícil, cara. Para mim, o problema do Corinthians é outro. Não é isso que está acontecendo lá. O problema do Corinthians não é tático. O problema do Corinthians é técnico. A gente vai falar mais para frente disso aí. Mas eu não acredito muito, não, nessa história que está tendo igrejinha com o Thiago Nunes. O cara chegou agora. Tem o respaldo da torcida. Então, eu acho muito estranho essa história, cara. Tem e a questão da cartilha. Não tá fazendo moral toda para fazer isso, né, Macedo? Boleirada não tá com essa moral em um ano ruim, começo de ano ruim. Sim. E tendo o exemplo do Cruzeiro ano passado, né? Então, acho que não tem por que os caras quererem repetir isso aqui. Eu achei muito estranho essa história, cara. Achei muito estranho mesmo. Eu lembro que na época, o ano passado, quando surgiu essa história, a gente sabe de onde que surgiu. Foi um empresário do jogador do Corinthians que começou a abrir o bico para a imprensa falando esse tipo de coisa e acusando, jogando meio que a torcida contra o treinador na época, né? Mas nesse caso, eu acho muito estranho essa história. Não, quando eu vi na mídia, eu não acreditei muito, não. Mas vai saber, né, cara? Hoje em dia, a gente tem que ter cuidado, saber filtrar as informações, né? Sim, o goleiro da Fiel me ajudou aqui. Eu sempre esqueço de pedir para o pessoal seguir as redes sociais, @ Central do Timão. No Twitter, no Instagram, procurar lá no Facebook, Central do Timão no Facebook, e acompanhar o nosso trabalho no site www.centraldotimão.com.br.
Obrigado, olheiro da Fiel, pela lembrança. E uma mensagem aqui. Adeilton, Andeilton, boa noite, pessoal da Central. Salve, salve, Alagoas. Estamos juntos. Vai, Corinthians. Salve, Alagoas. Um abraço pro pessoal de Alagoas. Alagoas. Uma mensagem mais tranquila aqui, Paulo César Corinthians. Pelo amor de Deus, vai, Corinthians. Bem tranquila essa aí, caps lock, só pra gente gritar. O André Leite da Silva desenvolveu uma tese aqui, vamos ler então. Bom, Thiago Nunes precisa repensar a formação do time. Tomou muitas decisões erradas e precisa assumir a sua responsabilidade. Nosso elenco tem limitações, mas temos talento. Não tem mais do que 5 times melhores. Gustavo, tem mais que 5 times melhores que o Corinthians no Brasil? Tem, bem mais, mas eu concordo com a parte que diz aí no comentário que o elenco não é ruim, que a gente precisa alinhar isso. A gente trouxe até em outras resenhas aí que o Corinthians está sofrendo muito por ausência de pontas, de jogadores velozes, e não só velozes, porque velozes a gente tem uns lá que estão correndo, mas não estão fazendo mais nada. Então a gente está sofrendo um pouco com essa ausência dos pontas. Até a gente trouxe na pauta que o Carilli tinha comentado já isso no passado e tudo mais. Então, eu concordo sim que a gente tem um elenco que dá para ser muito bem aproveitado. Para mim, a chegada do Loi e do Cantígio, elas comprovam isso, ou então elas pelo menos ratificam isso, colocando eles nesse elenco, nesse time titular aí. Então, acho que tá faltando sim peças para ajudar o esquema tático do Thiago Nunes, mas acho que a gente tem salvação. Não sei se para brigar pelo quê, mas acho que dá para ser bem menos emocionante o restante do ano do que foi esse Paulista até agora. Bom, vamos seguir com nossas pautas aqui do nosso podcast da Central do Timão. Se não é adeus Paulistão ou é adeus Paulistão, a gente não sabe, porque as competições esportivas e demais eventos que possam gerar aglomeração de pessoas estão cancelados, suspensos ou adiados. Mas pensando de forma bem egoísta, olhando só para nosso umbigo aqui, esse futebol paralisado aí, a chance do Corinthians em 2020, não vai precisar trocar o pneu com o carro andando, o carro vai estar parado, se precisar trocar o pneu, mexer no motor, fazer uma pintura nova, se precisar reformar o carro novo, o carro vai estar parado, isso vai ser bom para o Corinthians, Macedo? Ah, sem dúvida, né, cara? Essa parada, apesar de ser nessas circunstâncias, né, que a gente ninguém quer, né, se tratando de uma pandemia, né, tem que parar tudo que está fazendo por causa disso, mas será benéfica para o Corinthians, sem dúvida nenhuma. Vai dar para baixar bastante a poeira, né? Ainda mais próximo de um clássico, que seria um clássico, o próximo jogo. A gente nem sabe se vai ter mais jogo no Paulistão, né? A gente nem sabe se vai voltar ao Paulistão. E eu fico pensando, se o Paulistão parar agora, a gente vai continuar sendo tricampeão paulista. Não vai quebrar a sequência. A gente pode buscar o tetra ano que vem. Mas assim, tetra. Que fase. Pensando desse lado. Meus amigos, meu Deus. Da mesma forma, mas os caras não ficam bravos, mas é a realidade, infelizmente. Bem, o pessoal está comentando que se no contrato do Pedrinho diz que ele vai após o Campeonato Paulista, se não acabar o Paulista, ele vai ficar e o dinheiro entra. Faz sentido. Errado não tá. Gustavão, esse período parado aí, noves fora, tudo que está acontecendo no mundo é algo muito sério, mas foge da nossa alçada e do Corinthians, pelo menos vai estancar essa sangria que estava começando a ficar quase incontrolável, né, Gustavo? Sim, na verdade eu vejo essa paralisação aí, fora, vocês citaram os pontos negativos, os motivos errados, né, que a gente não esperava, mas eu vejo essa paralisação dos dois lados. O primeiro, vai ser bom para o Corinthians para baixar a poeira, como o Macedo trouxe. Mais para isso do que propriamente para, eu acho, para questões táticas ou técnicas, porque a gente, embora tenha sido um curto tempo, a gente já viu o Thiago ter tempo para trabalhar com o time e a gente pouca evolução notou. Não estou falando que esse tempo não vai trazer nenhum resultado, mas eu acho que tempo não é mais a resposta. Não vejo mais como resposta.
Então, acho que vai ser bom para baixar a poeira, para acalmar os ânimos, mais para o lado emocional, psicológico, talvez. E acho que, para mim, na minha visão, agora sim, o cerco está estreitando para o Thiago Nunes e pode ser, provavelmente, uma das últimas chances dele. Se a gente tiver uma paralisação em sabe-se lá de quanto tempo, de um mês, 15, 20 dias, 40, 60, independente, não existe, não vai existir mais nem, sei lá, da mãe dele mais argumento para defender a questão dele ter tempo para trabalhar, dele conseguir ter tempo para ver qual time ele vai jogar, não vai existir mais. Então, é uma boa oportunidade para o Corinthians e é uma espada de dois gumes aí para o Thiago Nunes definir o destino dele ou não no time. Eu acho que dali vai sair, vai ser o divisor de águas do Corinthians, ou pelo menos do Thiago Nunes, vai ser essa paralisação. E essa paralisação antes de um derby, como tu citou antes, Macedo, o derby ou ia derrubar ele de vez ou ia fortalecer, mas era um jogo de grande risco, principalmente por ser na Arena Corinthians, né, Macedo? Sim, com certeza, como eu falei, a gente lamenta haver essa parada pelas circunstâncias que estão acontecendo, né, eu até falei aqui, peço desculpas se alguém se ofendeu pela brincadeira que eu fiz, quando eles continuar sendo tricampeão paulista, cara, paralisa o campeonato, mas falando sobre o jogo em campo, veio com boa hora para o Thiago Nunes, sem dúvida nenhuma. Agora, tu imagina a pressão que ele ia ter domingo, a gente está falando que ele está perdido realmente, ele não está conseguindo encontrar o time, ele ia ter um tempo ali de uma semana para treinar, mas com certeza ele já teve mais tempo e não conseguiu acertar o time em campo. Mas uma peça fundamental que eu acho que está faltando, que ele está sentindo falta, é o Ramiro. Depois que o Ramiro saiu do time, parece que o time meio que... O Luan, principalmente, está sentindo falta do Ramiro. Tinha um entrosamento com o Ramiro ali. E parece que até o Luan caiu muito o futebol, o rendimento do Luan dentro de campo. E talvez o Ramiro tenha sido essa peça que o Thiago Nunes perdeu. E ele não conseguiu repor essa peça. Tentou ali o Veraldo, tentou o Ione agora. E parece que não está conseguindo achar o jeito de jogar novamente, como vinha jogando, né? Mas eu acho que, como você falou, Marcelo, o derby era complicado, era de alto risco. E se, caso o Corinthians perdesse por esse derby, dificilmente o Thiago Nunes ia continuar no cargo. Pelo menos, existe uma corrente muito forte dentro do Corinthians, já dentro do Corinthians, que não quer a continuidade do Thiago Nunes, quer que venha o treinador aí. Mas vamos falar mais para frente disso daí. Gustavo, eu comecei falando que o Ramiro era nosso Iniesta, depois perguntei Messi ou Ramiro, quem você escolheria. Cara, deixa eu te contar que essa semana eu estava vendo uns vídeos do Zidane e o Zidane lembra muito o Ramiro em campo, hein, Gustavo? Eu concordo, eu já tinha visto esse vídeo, deve ter sido o mesmo vídeo que a gente viu. Domínio de bola, sai para um lado, sai para o outro, preenche o meio campo. Que saudade daquele baixinho. O nosso chat está pegando fogo, está on fire. Nosso chat, vamos dar moral para quem está falando aqui. Ele é Nilton Santos Bruno. Está na hora de trocar de técnico. Mano, ou... Felipão tem não a cara... Não é corintiano, do Corinthians. Não é corintiano esse, não. Respeitamos a opinião do Elenilton Santos. Todo mundo tem voz aqui. Na live do meio-dia, eu falei até... Dei moral até para o palmeirense, que mandou mensagem. Eu não... O Mano... Até que, mas esse outro aí, embora seja meu conterrâneo, lá de Passo Fundo, muito obrigado, muito obrigado. É a única coisa que vocês têm em comum, né? É a única coisa que a gente tem em comum. E o dinheiro também. Josimar Batista, imprensa falando que o Corinthians vai mandar o Thiago Nunes embora e contratar o Mano Menezes. Se aconteceria... Isso aí esquece, não vamos ganhar nada. Tem que manter o Thiago Nunes. A gente tem que imaginar, né, Gustavo, que uma troca Thiago por Mano não seria uma simples troca de um pelo outro, mas sim de modelo de jogo, de ideia de jogo, que todo mundo pediu que fosse alterada no final do ano passado. É isso ou não? Exatamente. A gente vai dar um Ctrl Z, né? Chegou até... Veio 10 anos com esquema tático assim, com estilo, né, com uma filosofia de jogo,
Aí passou 3 meses tentando mudar, não deu certo, dá um Ctrl Z, volta ali e retrocede pro que tava. Vamos aqui dar mais uma. André Leite, o Ramiro não jogou nos melhores jogos do time, contra o Santos e segundo contra o Guarani. Mas ele jogou no primeiro contra o Botafogo de Ribeirão. Ele estava bem, mas não decide. Nada de esconder os erros atrás da lesão do Ramiro. Deixa eu defender a minha tese agora, meus queridos companheiros. Não é esconder os erros na lesão do Ramiro. E eu sempre brinco, citando outros grandes craques do futebol mundial, para falar do Ramiro. É claro que é uma brincadeira. Eu acho que o Ramiro é importante para o time porque ele ajuda os dois volantes na marcação e preenche o ataque com aquela chegada forte que ele tem. Ele consegue chegar dentro da área adversária. Então, o Ramiro... eu acompanhei o Ramiro bem de perto em 3 temporadas muito boas no Grêmio. 2019, péssimo no Corinthians. E estava num ano promissor. Ele estava, na média dele, ele estava com 3 anos bom, um ruim. E estava começando um outro bom. Não é questão de ser o salvador da pátria. Mas olha quem entrou no lugar dele, não está dando conta, não é mesmo, Macedo? Sim, sim. Ninguém está falando que o Ramiro é o supra-suma de tudo, né, cara? A gente está analisando o time dentro de campo. E realmente o Corinthians sentiu, está sentindo. Como o senhor falou, o Ramiro, o Corinthians ficou mais exposto, né, cara? A dobradinha ali com o Fagner, que ele fazia pela direita, né? Preenchia o meio de campo, o Fagner passar. Então, assim, o Corinthians perdeu essa força do lado direito também, que é uma força que a gente tinha, né, cara? É lógico, o Ramiro não é nenhum craque, não tô falando que... Nem tô dizendo que o Corinthians... Que é, por causa do Ramiro, o Corinthians caiu demais, não é isso. Mas, pro esquema que tava vindo jogar, que o Corinthians tava jogando, ele era importante, entendeu? Mas, assim, é lógico, a gente não tá tentando... Eu não tô querendo tirar a culpa do Thiago Nunes, como eu mesmo disse, ele mexeu demais, acabou se perdendo... E quando tentou recuperar, não conseguiu mais, né? Não é só por causa do Ramiro. Mas, o Ramiro faz, sim, falta no esquema tático que o Thiago estava jogando. Às vezes a gente tem o costume de demonizar alguns jogadores e nem que eles deem a volta por cima, parece que a torcida não aceita, né, Gustavo? O Ramiro foi mal em 2019, mas estava bem esse ano. Estava sendo importante para o time. E ele estava fazendo algo que acontecia muito no futebol de antigamente, de duplas que se entendiam muito bem junto e às vezes separados não conseguiam jogar bem. E é o caso Ramiro e Luan. Ramiro e Luan, o rendimento do Luan com o Ramiro junto é outro, né, Gustavo? É outro. Eu acho que aí vem entrosamento, todo o tempo que eles estiveram juntos no Grêmio. Vem aí também a questão tática que você levantou, do Ramiro fortalecer o meio de campo, aquela chamada trinca, se assim a gente pode dizer, com os dois volantes, com o Camacho e com o Cantillo. Então, com certeza, é o tipo de jogador que ele entrosado ali com o Luan, ele conseguiu ajudar bastante o desempenho dele, e isso para a gente foi muito visível com os resultados e com as performances do time nos jogos. Lá em Porto Alegre falavam muito, lá no Grêmio, que o Ramiro trabalhava para o Luan jogar. De certa forma, é um pouco isso, né? Sim, faz sentido. Então, se estamos falando de Ramiro, de alguém que está fora e não está jogando há um bom tempo, já desde o final de fevereiro, de janeiro, o Ramiro lesionou, e a gente não acertou mais o time. Então, quais são as principais carências do elenco? Ninguém presta, Macedo? Ou 2, 3 jogadores já mudariam o Corinthians de nível? Ou de patamar, como diz o rapaz em carteira nacional de habilitação? Eu acho que o Corinthians não tem reposição, cara. Acho que a grande problema do Corinthians não ter reposição. O Corinthians perde ali jogadores ali, como o caso do Ramiro, não tem que repor. Então, assim, o elenco... Não estou falando do time titular. Estou falando do elenco do Corinthians... Na minha opinião, não é o elenco ideal para um time do tamanho do Corinthians, entendeu? Eu, na minha modesta opinião, tem gente que discorde, gente que acha que eu exagero, mas na minha opinião, elencos que eu vi anteriores a esse, para mim tinha mais qualidade técnica do que o elenco atual, entendeu? É lógico, não tínhamos um Luan em 2017, por exemplo, mas tínhamos jogadores que saía, entrava e o time não caía o rendimento. O rendimento era igual,
Por mais que era outro esquema, que era outro tipo de jogo. Mas não havia essa tanta diferença de qualidade no elenco. Hoje, se você perder o Luan, por exemplo, quem que vai colocar no lugar do Luan? Não tem. Não tem. A lateral esquerda a gente consegue, não consegue encontrar o lateral. Se o Fagner sair, vai entrar o Michel Macedo. Então, a qualidade do elenco ficou demais. E a parte de criação, principalmente, a gente não tem, principalmente nas pontas, jogadores que possam cumprir a função que o Thiago Nunes precisa. Se você comparar os pontos que a gente tem hoje no elenco e os pontos que o Thiago Nunes tinha no Atlético, a diferença é muito grande de qualidade, entendeu? Então, talvez isso também que o Thiago Nunes não está conseguindo acertar o time. Porque ele não tem jogador para poder cumprir a função que os jogadores do Atlético faziam em campo. Que não é só velocidade, como o Gustavo falou, não é só o cara só correr pela ponta. O cara tem que ter técnica, tem que ter qualidade, tem que saber fazer a jogada, fazer a ultrapassagem para o lateral. Né? Então, é complicado. Então, eu acho que o Corinthians falta, assim, principalmente pelos lados do campo, jogadores com qualidade. Assim, o Johnny Gonçalves, os jogos que acompanhei ele no Fluminense, ele não foi tão mal assim. Eu acho que é um cara que dá para evoluir. Eu não vejo ele, a torcida meio que está pegando no pé dele e tal. Mas é um jogador que acabou de chegar, então acho que esse jogador dá para evoluir ainda. Eu acredito que ele consiga evoluir. Mas o nosso lado esquerdo precisa de um jogador melhor, cara. Ele teve uma atuação razoável para boa domingo, né, Macedo? Sim. Ele procurou bastante o jogo. Ele participou bastante ali no meio, buscava a bola. Então, acho que é um cara que a gente pode, não pode execrar, como o pessoal está querendo execrar o cara. Acho que é um cara que dá para a gente dar, sabe? Porque o cara acabou de chegar. Então, quer queira ou quer não, o futebol brasileiro é diferente. O esquema que ele está jogando é diferente do esquema que ele está jogando no Fluminense. Então, eu acho que assim, que lá em Portugal necessita estar jogando. Mas assim, eu acho que é um jogador que dá para a gente ter ali um olhar diferente, entendeu? Por mais que a torcida está pegando o pé tudo, mas dentro do elenco do Corinthians... É um cara técnico, eu acho que dá pra gente acompanhar com carinho, né? Mas, além dele, precisa de mais jogador. Não é só ele. Tem que ter mais um ponta, tem que ter mais um cara do lado esquerdo, entendeu? Eu acredito que precisa de mais um meio de qualidade. A gente não pode ficar só ali, temos o Luan. Macedo, se o dono da Amazon lá tivesse o cartão de crédito dele desbloqueado para você contratar o jogador para uma posição do Corinthians, para qual posição você contrataria? Ah, tinha que ser o lado esquerdo, né? Precisava de um ponta de qualidade do lado esquerdo. Perdemos o Rony, né, cara? Tivemos o Rony na mão aí. Perdemos, cara, perdemos. Acho que o Rony estava mais próximo, porque havia vontade de jogador de jogar no Corinthians, entendeu? E a gente deixou passar, cara. Deixamos passar. Não entendi até hoje por que, que o Corinthians não foi para cima, sabendo que tinha uma negociação com o Pedrinho, meio que encaixando que ia entrar um dinheiro aí. Então, realmente, o Rony foi um jogador que a gente perdeu ali que... Esse era o cara para ter contratado. Estamos pagando o preço por isso, né, Gustavo? Gustavo, as carências do elenco é esse ponta pela esquerda, é lateral esquerda, é mais um volante, é mais um atacante de maior eficiência que o Mauro Boselli, que está perdendo alguns gols, embora seja o artilheiro do time. Quais são as carências do nosso elenco, Gustavo? Para mim, eu concordo plenamente com o Marcelo. Ponta esquerda ali já ia dar um up gigantesco no time, porque a gente estava nesse impasse no início da temporada do lado esquerdo, mas ainda, de certa forma, era um impasse bom, porque a gente tinha o Piton atuando bem e a promessa do Sid Clay voltar a atuar bem. E aí a gente acabou não vendo nenhum dos dois deslanchar, não existe uma sequência de jogos com um ponta ali do lado esquerdo para ver se rola uma dupla, igual rolou com o Ramiro e com o Fagner no lado direito. Então, eu acho que a ponta esquerda, não é que ela ia resolver todos os nossos problemas, mas eu acho que ela ia dar um bom up. E, no mais, eu acho que é difícil encaixar, imaginar muito, chegar, por exemplo, outro meio armador, porque você pensa, onde eu vou enfiar esse cara? Sendo que o Thiago Nunes, embora ele esteja desorganizado, ele não tenha achado o time ideal ainda, a gente vê que ele, de certa forma, ele meio que padronizou, pelo menos o esquema tático dele, com o 4-3-3 ali, sacando a opção de ter o Love com o Bocelli de colocar o meia mais armador. Então, Gustavo, responde isso aí para o Demetrio Quiros. Nicão seria uma boa? Olha, hoje eu acho que não. Assim, seria uma boa para compor elenco e para fazer parte do time. Mas eu acho que se ele chega hoje, ele não é titular do Corinthians. E se ele vira titular, o Corinthians continua com a mesma deficiência pelo lado esquerdo.
A menos que ele se mostre, se descubra como um ponta esquerda ali, que foi o que o Ramiro fez na direita. É, eu acho que não resolveria o nosso problema hoje. Ajudaria, mas não resolveria o nosso problema principal. O Idelino Gomes, além das carências do elenco, ele passa a escalação ideal para ele. Da Fiel Rio de Janeiro, um abraço para Fiel Rio de Janeiro. Cássio Fagner, Bruno Mendes, Gil e Piton. Gabriel Cantijo, Luan, Ramiro, Johnny Gonzalez e Mauro Bozelli. É um bom time, cara, é um bom time. Eu só não tiraria o Camacho ainda, daria mais uma sequência para o Camacho. Bruno Mendes tem boas expectativas quanto a ele. Deu uma entrevista muito, muito interessante que ele deu para o jornal uruguaio essa semana, como a maioria dos jogadores do Uruguai, um nível intelectual um pouco acima, um nível cultural, não intelectual, me expressei errado, um nível cultural tipo, um pouco acima da média dos jogadores brasileiros. Então, foi bem legal a entrevista do Bruno Mendes, fala até de democracia corintiana, que tem muito jogador velho do nosso elenco, não conhece o que é democracia corintiana. Omar Hutz, apenas um meia já muda bastante. Um meia armador para jogar com o Luan. O Luan está sozinho na armação, Macedo? Eu creio que sim. Eu creio que sim. Cara, e assim, eu acho que o Luan, cara, eu, na minha modesta opinião, queria o Luan mais próximo da área. Até jogando como um falso 9, cara. Como a gente está com essa também dificuldade com os atacantes aí, o Wagner Love, o Bocelli aí tá por uma fase, o Luan teria que pisar mais na área, teria que ir mais próximo da, como jogou no Grêmio. No Grêmio, ele jogou no Grêmio assim, principalmente na fase final, quando eles conquistaram a Libertadores, e ele fez chover, né, cara? O Luan, no, mesmo. O Luan perto do Bozelli ou na vaga do Bozelli, Macedo? Cara, é que a gente não tem quem pôr no meio no lugar do Luan, para jogar como meia. Mas se tivesse um meia ali, com certeza eu queria o Luan de falso 9, jogando mais adiantado, jogando como o Jadson jogou em 2018, né, no Paulista, mais adiantado um pouco ali na frente. Eu acho que seria o Luan mais perto da área. Você viu a qualidade dele, né? Recebeu, olhou o goleiro, tirou do goleiro. Ele tem muita qualidade, cara, muita qualidade na finalização. Eu acho que seria ali, seria uma boa colocar. Só que, como que é o negócio? Tira o Luan do meio, quem vai colocar no meio do lugar do Luan? A não ser que coloque o Vital, sei lá, bota o Vital ali na meia, o Luan mais adiantado, mas é complicado. Aquilo que eu falei, o elenco do Corinthians, cara, de forma geral, não tem qualidade, de forma geral. A gente precisa ter um titular e um reserva, não da mesma altura, mas próximo. Eu acho que a distância ali está muito grande, de titular e reserva. Por isso que não tem como você treinar ou testar o Luan, por exemplo, jogando mais à frente, como um falso 9, porque não tem quem colocar na meia no lugar dele. Por isso que na nossa conversa agora a gente vê que realmente falta mais um meia, mais algum armador ajudar o Luan ali na armação. É verdade. O Marcelino Rocha está bem contente com o elenco do Corinthians, com o time do Corinthians, para ele não precisa mais de nada, quase. Precisamos de um lateral direito de reserva, um meia, um centroavante, um lateral esquerdo, um zagueiro, um ponta, ou seja, precisamos praticamente de tudo. Daqui a pouco ele vai falar que precisa de um novo condutor do podcast da Central, né, Gustavo? Não, aí não, aí tá bom, mexe no Marcelão não, tá? Por enquanto tá ok, por enquanto tá tudo bem. O Marcelino Rocha, um abraço pro Marcelino, nosso companheiro já participou outras vezes aqui do podcast da Central do Timão. O Alexandre Barbieri, estão acabando com o maior clube do mundo. A fase não está nada boa. O ano passado, 12 jogos sem vencer no Brasileiro, agora 6 sem vencer no Paulistão. É complicado mesmo. Corintiano maloqueiro e sofredor. O Bozelli está ferrando o ataque. Vocês ainda mantêm ele. Até o Casagrande criticou o Bozelli no último jogo. É, o Bozelli está... Poderia ser mais efetivo. Ele teve uma chance clara que foi na trave. Teve aquela bola que o Casagrande criticou que ele devia ter finalizado de cabeça. Ele tentou dominar no peito. Mas quando a gente começa a achar problema nos poucos jogadores de nível técnico bom do elenco, é complicado, né, Macedo? Muita gente fala do Cássio, já vi gente falar do Fagner, do Gil. Então,
Sei lá se o problema é mesmo o Mauro Boselli, né, Macedo? É, eu escrevi isso no Twitter esses dias, né? O pessoal pedindo a cabeça do Gil, do Fagner e do Cássio. Falei, meu Deus do céu, se a gente sair os três, como vai ficar esse elenco, né, cara? Já tá perdido. Se sair os três, como vai ficar? Assim, é complicado, cara. O Boselli é um jogador que tem... sempre, na carreira inteira, ele foi o grande artilheiro, né? Sempre foi... Onde passou, foi artilheiro. Tá, é o cara que fez mais gols esse ano ainda no Corinthians. Só que a fase é ruim, né, cara? Tem isso também, né, cara? A bola não entra, não adianta. Bate na canela, sai fora. É complicado. O adversário não é fácil. A fase é ruim, é complicado. Mas... O Boselli já tem um ano de Corinthians, né, cara? Então, acho que a questão da adaptação não tem mais o que falar de adaptação. Acredito que ele já entendeu o que é jogar no Corinthians, ele sabe o que é jogar no Corinthians. Mas também é aquilo do negócio, né, cara? Quando a fase não ajuda, é complicado. Eu, assim, eu não sou um cara que fica criticando o jogador, assim, eu, por exemplo, ficar perseguindo o jogador. Eu acho que o jogador que veste com o Corinthians tem que ser apoiado. Mas eu creio que às vezes é importante mudar. A minha ideia inicial, como eu falei, era tentar testar o Luan ali de falso 9, cara. Acho que seria o ideal. Mas, infelizmente, não tem quem colocar no lugar dele. Se o Pedrinho ficasse no Corinthians até o final do ano, poderia ser o Pedrinho jogando pela meia. Não deu muito certo, é verdade. Como testaram ele de meia. Mas essa tabelinha, fazer ele mais recuado, o Luan mais adiantado, seria interessante. Mas não tem como fazer, né, cara? Tem que tocar com o que tá. E com o que tá é o Boselli. Não tem como a gente... É o cara que tá fazendo gol até agora. É o cara que tá fazendo os gols. Tá vivendo uma fase ruim. Mas é o cara que tem que ser ele. Não tem outro, né? Gustavo, quando a fase é ruim, o nosso atacante finaliza, dá no goleiro e dá na trave. E o lateral deles cruza e vai no ângulo, né, Gustavo? Na gaveta, né? É, a gente falou na semana passada que a gente não podia... colocar o peso da má fase do Corinthians nas costas do Luan, por mais que ele tenha tido atuações aí ruins, com alguns fundamentos mostrando deficiência técnica, erro de passe, enfim. O mesmo eu acho que acontece com o Boselli, não dá para você chegar, pegar o time numa fase lazarenta como tá e falar que os gols que o cara perdeu estão afundando o time. Então, concordo sim também que a gente tem que ter repertório, a gente tem que ter possibilidade, tem que ter opções, mas eu acho que da mesma forma como ele iniciou bem o campeonato, o time aparentemente ia engrenar, estava numa falsa boa fase, agora ele está acompanhando o andamento do restante do time. Demonstra não ser aquele cara que vai resolver ruins, não necessariamente, eu acho que talvez ele esteja simplesmente acompanhando essa fase, que vamos ser sinceros, né? Vamos ser franco. Se você contar dois ali no time que não estão acompanhando a má fase do time, é muito. Então, não dá para jogar tudo em cima do cara agora também. Então, próximo tema, só para a gente arrematar, a gente já falou muito dele lá no início do programa, no Adeus Paulistão, no Futebol Paralisado. Mas para a gente arrematar, eu quero a opinião direta e reta e clara de vocês. Aproveitar o futebol paralisado para demitir o Thiago ou dar sequência para o Thiago Macedo? Opinião sem rodeios, Macedo. Sem rodeios. A gente tem que dar sequência para o Thiago. Eu acho que 3 meses é muito pouco tempo. Como eu falei, ele não conhecia quase ninguém do elenco, somente o Camacho e o Pedro Henrique. Né? Então, É outro, com isso é outro patamar, não é, com todo o respeito ao Atlético Paranaense, não é o Atlético Paranaense, que aquele cara não tinha que ter essa adaptação. Ao meu ver, ele tentou fazer testes no Paulistão e subestimou o nível do Campeonato Paulista, ele achou que era mesmo que o Campeonato Paranaense, e realmente os times do Paulistão são bem mais fortes do Campeonato Paranaense, aqui o nível é totalmente diferente, e talvez nisso ele tenha se perdido, mas eu acho que não é motivo para demitir, não. Creio que se o Corinthians conseguir, não sei se vai trazer, mas se conseguir trazer pelo menos mais 2 jogadores de qualidade para auxiliar, principalmente na parte de criação, eu acho que o Thiago Nunes vai conseguir encontrar o time e vai ter resultados melhores na sequência do ano. Mas assim, né, cara, ano eleitoral no Corinthians é complicado, né, cara? Então, já tem corrente dentro do clube que quer a saída dele. E eu posso dizer que essa paralisação caiu do céu realmente, porque
um resultado negativo contra o Palmeiras, dificilmente o Thiago Nunes iria continuar. Mesmo que não... Ainda mais correndo o risco de ser rebaixado no Paulista. Se perder para o Palmeiras, praticamente ficaria com a corda no pescoço no Paulistão para ser rebaixado. Então, dificilmente ele ia continuar. Mas, na minha modesta opinião, ele tem que continuar, são apenas 3 meses. A gente não dá para botar a culpa totalmente nele. Como eu disse, o elenco não tem as peças que ele queria, né, para fazer ele, o esquema dele de jogo. E eu acho que tem que manter. Acredito que ainda não tem motivo suficiente para demitir ele, entendeu? Macedo, você deu sua opinião sobre Thiago Nunes segue ou sai do Corinthians, mas você é um cara que tem boas informações dos bastidores do Corinthians, tem boas informações dos corredores do Parque São Jorge. Existe mesmo um burburinho por Mano Menezes lá no clube ou não? Você tem alguma informação disso? Não, é formação concreta não, mas o que existe realmente é um burburinho sim, muito forte dentro do Parque São Jorge. É uma corrente ali dentro que quer o retorno de Mano Menezes. E o Mano Menezes é muito amigo do Andrés. É um fato que a gente não pode negar, até em entrevista, se não me engano, na Fox, o ano passado, o Benjamin Bach, se não me engano, ele foi perguntado entre o Andrés, entre o Tite e o Mano, qual técnico, se ele fosse contratado, ele contrataria. Ele falou que contrataria o Mano Menezes. Então, assim, a amizade dos dois é muito grande, entendeu? Então, ano eleitoral, se o negócio é que tem essa paralisação, como eu falei, paralisação do céu, mas se tivesse o derby, o Corinthians fosse mal no derby, eu acho que dificilmente o Thiago Nunes seguiria como técnico do Corinthians, porque ia cair a mídia em cima, ia cair a torcida, e já tá, o Thiago Nunes já tá perdendo dentro da torcida, né, aquele apoio que ele tinha o ano passado, até de pessoas que fizeram corrente para ele vir, eu lembro que vários torcedores fizeram corrente para o Thiago Nunes vir, e agora estão meio que querendo a cabeça do treinador. Eu acho errado, o ano passado achei errado demitir o Carille, e também achei errado demitir o Thiago Nunes esse ano. Mas é ano eleitoral. E no Corinthians a gente não pode esperar tudo dentro do Corinthians, principalmente em ano eleitoral, que tem ali o pessoal ali, que não é brincadeira não. Gustavo, direto e reto, Nunes segue? Se sim, até quando? Até quando devemos manter Thiago Nunes? Até o time começar a jogar bem ou isso tem um prazo um pouco menor? Eu acho que o prazo dele está acabando. Justamente pela paralisação. Eu mantenho aquilo que eu disse. Eu acho que esse tempo ele vai ser o último divisor de águas do Thiago Nunes em questão da exigência de tempo para trabalho, de dar tempo ao tempo para ele conseguir implementar uma nova filosofia, um esquema, enfim. Então, acho que ele permanece. Também acho que não faria sentido algum ele ser demitido agora, no momento. Se você considerar tudo que já aconteceu nesse ano, todo o planejamento que foi montado desde quando ele foi contratado lá nas últimas rodadas do Campeonato Brasileiro, não faria sentido algum ele sair do time agora. Mas acho que não sei se vai ser tão pesado como seria, por exemplo, se ele perde um clássico contra o Palmeiras nessa semana. Mas acho que se ele voltar e não demonstrar futebol, também não vai ter mais salvação, não. Gustavo, você falou que o prazo dele está acabando. Então, me ajuda aí. Eu te pedi um tempo. Quanto tempo a gente tem que dar para o Thiago? Quanto tempo tem que dar para o Thiago? O Paulistão, ao que tudo indica, se é que vamos voltar a ter Paulistão, mais 2 jogos o Corinthians terá. Um clássico e o Oeste. Então, a gente vai dar esses 2 jogos para o time encaixar e melhorar, ou a gente vai estender até o Brasileirão? Eu acho que vai se estender, porque o Paulistão a gente já deu adeus, cara. Eu acho que teria um peso completamente diferente jogar agora e jogar daqui a 1 mês, 2, ou nem jogar. Então eu acho que vai se estender até o início do Brasileirão. Talvez, eu acho que um divisor também de águas mais intenso seja a Copa do Brasil. Eu não sei ao certo quando vai começar a Copa do Brasil para o Corinthians. A gente não sabe ao certo quando que vai começar nada, Gustavo. Mas eu não sei se vai ser simultaneamente com o início do Brasileiro. E eu acho que, se for, vai pesar mais ainda, talvez, resultados negativos na Copa do Brasil, por exemplo, do que no Brasileiro. Então, acho que ele passa Paulista, classificando ou não, que é até o mais provável,
E eu acho que início de brasileiro, e principalmente de Copa do Brasil, vai demandar ele ficar ou não no Corinthians. 22 horas, mais 49 minutos, vamos a alguns comentários da noite. Henrique Manfio, saudações, senhores. Cadê aquele cara gordinho e chato de barba branca? Bom comentário do Henrique Manfio, para a gente até esclarecer para o pessoal. Aquele rapaz foi interditado pela Defesa Civil. Ele está interditado e não temos maiores informações sobre o gordinho de barba branca. A última notícia que eu tive é que ele foi interditado pela Defesa Civil do Estado de São Paulo. E em breve mais informações sobre este senhor. Idelino Gomes, de novo, da Fiel Rio de Janeiro. O Thiago Nunes não perdeu o elenco, não. É os jogadores é que são todos safados, preguiçosos, sem raça no timão. Tem que correr todo segundo. Dentro de campo, time mimadinho. Nunes tem que continuar. Olha aqui, El Patron. El Patron. O Andrés disse que só contrataria o Mano Menezes se estivesse com o time montado nessa entrevista do Benjamin Bach. Será que ele vai demitir o Thiago e contratar o Mano com esse time? É uma boa observação do El Patron. Rafael Brasil, corintiano, Mano, volta, Walter no gol, Ralf na meia. Ralf não volta para o Corinthians, meu querido. Thiago Nunes é marketing repórter de Timão Roda. Só lendo a entrevista. Como eu precisava vir com tecla SAP aí, Marcelo. Só lenda. Thiago Nunes perdeu o vestiário. Vamos a mais alguns comentários. Vamos, fim algumas que tem aqui. Tem que ver se tem evolução. Vinha tendo. Vinha jogando bem. E do nada parou de jogar e o rendimento caiu. Falta de confiança. Descrença no treinador? Tem um ponto sobre isso. O que aconteceu, Gustavo? O Macedo até falando nisso, uma coisa pertinente. O time do Corinthians, os jogadores, eles pareciam muito convictos do Thiago Nunes no início. Eu não sei se foi a boa vizinhança, se foi as boas-vindas para ele, para o clube, mas a gente via todo jogo, principalmente nos jogos que o Corinthians tinha resultados ruins, jogador na entrevista falar que tinha confiança no trabalho do treinador, que ia voltar pro Parque São Jorge treinar, e... Parque São Jorge não, o Dr. Joaquim Grava, né? Parque Ecológico. Ia voltar a treinar e buscar resultado nos jogos seguintes. E de um tempo para cá não se viu mais isso. Você vê só jogadores no fim dos jogos, como aconteceu com o Wagner Love, falando que não existe explicação, ou então que a explicação está dentro de campo, mas eles não sabem dizer exatamente. Acho que talvez tenha tido algo no meio do caminho, não necessariamente para fazer os jogadores tentarem derrubar o técnico, algo do tipo, mas acho que teve algo no meio do caminho aí que acabou dando uma estremecida nesse relacionamento do técnico com os jogadores. Eu acho que é uma possibilidade. O Rodrigo Garcia traz o técnico do Del Valle. O espanhol deu uma aula. O técnico do Del Valle é Miguel Ángel Ramírez. Pareceu ser um técnico muito bom mesmo, já está no Del Valle há algum tempo, fez grandes jogos contra o Corinthians, na final contra o Colón também, muito bem, fez dois bons jogos contra o Flamengo, é um bom nome, até me impressionei de nenhum clube brasileiro tentar trazer o Miguel Ángel Ramírez, mas é um cara que joga mais para frente ainda que o Thiago. Esse, vai dar mais ruim ainda. Ele não aceita... Chutão, não quer nada, quer o time saindo jogando desde trás. Gustavão, eu acho que ficamos só nós de novo, está uma tradição do podcast. Juro que nosso... eu não estou derrubando ninguém, é a internet que não está deixando mesmo. Será que eu perdi o vestiário, que alguém sai no meio do programa, Gustavo? Acho que não, acho que ainda também está tranquilo, acho que foi muscular de novo. Sim, estava sem ritmo de jogo, algum tempo que não participava do podcast, o Macedão estava sem ritmo de jogo. Gustavo, seguimos nós, então. Futebol ofensivo versus futebol defensivo. Por que essa pauta? Muita gente fala, saudade do Carille, saudade de não sei o quê, saudade de não sei o quê, que a gente ganhava, a gente era campeão. Enfim. Futebol ofensivo ou defensivo? O que é a cara do Corinthians? O que o Corinthians deve
ter como método de jogo, modelo de jogo, Gustavo? Na verdade, a cara do Corinthians ela é moldável, né? A gente acompanhou isso nos últimos 10 anos. O time foi completamente moldado, foi completamente trabalhado para trazer esse estilo defensivo, esse DNA, chamado DNA defensivo, que trouxe tantas vitórias para a gente, trouxe mais alegria do que tristezas, mas trouxe algumas tristezas também. Eu acho que é muito difícil você julgar isso quando você está numa fase de transição como estamos agora. É diferente você migrar de uma forma mais demorada, mais longa, ou então com menos cobrança, e é uma coisa que nunca vai acontecer no Corinthians. Então, eu acho que é difícil dizer exatamente o que é melhor. Como você disse, no ano passado, todos almejavam naqueles jogos que o Corinthians tinha duas finalizações para o gol, um time mais ofensivo. Todo mundo que esperava isso comemorou o anúncio do Thiago Nunes, e são as mesmas pessoas, e eu me incluo totalmente nisso, que hoje falam que talvez tenha sido um erro. Não necessariamente foi, mas pode ter sido, ou então a transição não foi saudável para o time. Eu trouxe até alguns dados aqui, rapidinho eu vou levantar, para a gente não se esquecer muito. Nos últimos 6 jogos do Corinthians, esses últimos 6 que o Corinthians não venceu, o time teve 91 finalizações. É um número muito grande. Na média, está ali uma média de 15 finalizações por jogo. É um número muito grande. Se você comparar, eu não tenho os números do ano passado, mas com certeza é algo gritante. Dessas 91 finalizações, o time acertou 23 no gol. Ou seja, o time acertou 25,2% dos chutes que jogou, que fez para o gol, só na meta do adversário. E desses 23 chutes, 4 gols somente nos últimos 6 jogos. Então, fica aí, para mim ficou, e acho que pode ficar para outras pessoas também, um grande aprendizado de que, nesse caso, por exemplo, com escassez do fundamento, talvez, com falta de treinamento, com, não sei, qual que possa explicar isso, que a gente tanto procura uma explicação, o futebol ofensivo ele não trouxe a resposta que a gente esperava. Se você analisa ali o primeiro dado, você fala, oh, bacana, o time finalizou 91 vezes, e agora? Cadê o time do Carille? E aí você vai ver, às vezes foi menos eficiente do que tinha antes quando era defensivo. Então, acho que se ilustra bem essa transição e o quanto a gente tem que respeitar esses dois estilos que a gente teve nos últimos 10 anos, que a gente está começando a implementar agora com 3 meses só de trabalho. E às vezes o pessoal fala do estilo defensivo dos últimos 10 anos e não foi bem assim. A gente teve 2015 do Tite, que era um time de posse de bola, de controle de jogo, de finalizar muito, de criar muito. Mesmo com o Mano Menezes, a gente sempre teve volantes que finalizavam, atacavam, estavam toda hora dentro da área adversária. Então, não é bem assim essa história de que o Corinthians teve um DNA defensivo nos últimos 10 anos. Até mesmo o time do Fábio Carille, se a gente pegar 2017, o segundo volante era o Maicon. Sim. Um volante canhoto, de bom passe, de boa finalização. O lateral era o Guilherme Arana, que não marca ninguém, só joga. Então, eu acho que a gente mistificou isso um pouco também, Marcelo, pela questão dos números defensivos do Corinthians. Ao longo de todos esses 10 anos, o Corinthians sempre teve muito bons números na defesa. Gols vazados. Então, eu acho que a gente acaba, às vezes, olhando os dados, olhando as análises, e falando, pô, o time sofreu pouco gols, então é necessariamente um time defensivo, mas não necessariamente. Não era isso que acontecia, pelo menos não em todas as temporadas. O Henrique Barros, jogando ofensivamente ou defensivamente, o Corinthians sempre jogou bem quando tinha qualidade. Quando não tinha, foi ano ruim. É verdade. Exatamente. Clarice Tacano, é difícil, mas acho que tem que achar um equilíbrio. Na verdade, é isso que tem que acontecer. Tem que... Dá para jogar ofensivamente sem ser vulnerável. As duas coisas podem acontecer. E também, às vezes, a gente fica pensando, um esquema defensivo ou ofensivo. Nenhum dos dois garante resultado. Se algum esquema no mundo me garantir que o Corinthians vai ganhar, eu vou querer esse esquema sempre. Mas não é bem assim. Não, Johnny Pogo. Qualquer time vai querer ele para sempre. Johnny Pogo, com esse elenco, o time precisa jogar defensivo mesmo. Volta Mano Menezes. Pois é, o pessoal tá um pouco
pouco, uns volta mano, outros não. O Paulo Quartarucci. Ah, tá. Era super ofensivo. Tá muito louco. Time de 2015 era super ofensivo, sim. Renato Augusto, Jadson, o Elias, toda hora finalizando dentro da área. Quando o Elias não podia jogar, quem jogava de segundo volante era o Rodriguinho. O Rodriguinho fez muitas partidas de segundo volante em 2015 no Corinthians. Eu vi hoje alguns números de 2015, o Corinthians na Libertadores, o Corinthians goleou o Danúbio por 4-0 no jogo em Itaquera, que foi um jogo que o Corinthians massacrou o time deles, mas foi exatamente isso que você falou, foi bem eficiente, não foi um jogo que um time era defensivo, mas embora tivesse esse esquema, essa ideia de defensividade, tinha muito essa compactação para conseguir atacar, para conseguir fazer gols. Então, ilustra exatamente isso. Exatamente, e porque era um time que controla... Na verdade, o time de 2015 era um time que controlava muito bem o meio de campo. Com o Renato e o Jadson, o Elias, aquele volante de infiltração, e utilizava a velocidade do Malcom pela ponta. Então, era, pelo amor de Deus, se o time de 2015 era defensivo, eu não entendo nada mesmo. Marcão da Fiel, boa noite, Marcão. Aproveitando boa noite do Marcão da Fiel, vou dar o meu boa noite para o Gustavo Beritelli. Mais uma vez, muito obrigado, Gustavo, por sua presença. Está bem fisicamente, aguentou até o fim do programa. Valeu, Gustavão. Deixa seu boa noite para a galera aí. E vamos seguir esperando novas informações sobre o esporte, sobre essa situação crítica que o mundo todo está vivendo, para a gente saber quando que a gente vai ter Corinthians de novo. Mas isso no momento é de menos, né, Gustavo? Boa noite. Com certeza. Esperamos aí a resolução desses problemas todos, em todos os esportes, todas as modalidades, que tudo se estabilize logo. Lógico que como consequência de uma estabilização de tudo isso no mundo, né? Marcelo, obrigado novamente pelo convite, prazer estar com você de novo. Macedo também, prazer ter estado com você aqui nesses minutos que estivemos. Não sei se estou bem fisicamente, mas estou aguentando, então estamos aí. Valeu pessoal que participou, que esteve aí presente na live, muito obrigado. Sigam aí também, vou deixar aqui as minhas redes sociais, @olheirodafiel, em tudo que é rede social, Facebook, Instagram e Twitter. E a gente também tem podcast, tá no Spotify, Deezer, iTunes. Pode procurar no seu player preferido aí que você vai encontrar, Olheiro da Fiel. Sempre trazendo também aí novidades do Coringão, disseminando, como eu costumo dizer, disseminando Corinthians mais ainda no mundo. Tamo junto, valeu Marcelo, obrigado, valeu Central do Timão. Tamo junto e vai Corinthians, né? Vamos esperar agora repousar para ver como vamos voltar aí dessa fase. É isso aí, pessoal. Meu boa noite para todo mundo. Todo mundo se cuidar, lavar a mãozinha certinho. Álcool gel. Quem puder sair menos, a gente sabe que todo mundo precisa trabalhar, precisa seguir a vida, mas vamos agir com responsabilidade. Daqui a pouco passa tudo isso aí. E tudo volta normalmente, o Corinthians vai voltar voando. Então, sigam as nossas redes sociais, @centralnotimão, no Twitter, no Instagram, procurem a gente no Facebook, a gente vai estar dia a dia atualizando todas as noticiárias relacionadas ao coronavírus que envolvam as modalidades esportivas que o Corinthians disputa, futsal, basquete, futebol feminino, categorias de base, futebol americano. E, claro, vamos acompanhar de perto as notícias do elenco profissional. Hoje o pessoal foi orientado a treinar em casa, então a gente vai seguir acompanhando as redes sociais de todos os jogadores para ver se eles estão fazendo, cada um fazendo sua esteirinha, levantando seu pezinho. Daqui a pouco tudo vai estar normalizado e o Corinthians vai voltar forte como sempre deve ser. Boa noite, pessoal. Tá de olho no Sid Clay, especialmente. Tá de olho no Sid Clay. Que todo mundo volte com saúde, já é vantagem. O Pedrinho hoje foi confirmado que é negativo, coronavírus. O Luan ainda está sendo observado, o Luan e um membro da comissão técnica. Todo mundo voltando com saúde, é o que a gente espera. Fiel, consciência, vamos se cuidar, lavar a mão. E vai, Corinthians. Vai na fé que a gente ganha. Boa noite, até a próxima. Vai, Corinthians. Boa noite.